cá para cima! Aqui, mete as mãos por baixo! Mete as mãos por baixo! É mau. Vambora. O mar está um bocadinho agitado. E está a maré alta. Estão a ver? Agora até aquela boia já arrebentou. Mandou-lhe uma castada. Arrebentou. Nossos barcos são aqueles ali. Berlenga Tour. Está mal de atracar, eu estou a passar agora ali as pessoas. Está um bocadinho complicado, meus amigos, olhem ali. Que o barco está a ajudar este. E aqui deste lado, estou a ver. Já rasgou-lhe um bocadinho. Até a boia arrebentou. Tem pessoas aqui no barco, querem sair, estão a sair a pouco e a pouco deste lado. Vamos, vamos, vamos. Vamos com chanosa. Vamos. E deste lado tem outro barco a segurar. Vamos ver. Então o barco a segurar por aqui e está outro daquele lado. Tentar até daqui as pessoas. Está complicado. Está complicado ter aqui o barco. Vou tentar ali daquele lado para puxar. Já duas boias já arrebentaram, duas já estão arrebentadas. Oi, e veio o barco outra vez. Oi, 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 olha a boia, olha a boia. A corda já largou também. Se parte, é. Manda uma escutada no outro, não parte uma perna, para tu não vais comer. Ah, o que está a ver? É verdade. É afastar. É o senhor dizer que aquela corda salta dali, pode partir, bate e corta logo. Mas
até mais eles o ver. Até agora é que eu vou puxar. Quanto a ver? Está a sair, como é que está a sair? Manuel, puxa a reta, cá. Está complicado, está complicado. Está a baixar. As balões aqui, preparem para estou a rebocá-lo, estou a tirá-lo daqui. É um barco do outro lado a puxar e tem este aqui também a ajudar, se precisa. Já estou a levá-lo. Vou tirar as suas. Os outros estão ali à espera de nós para nos levarem até o nosso barco. Curso de mergulho, estão a ver? Só para este equipamento todo. Botijas de oxigênio, pratos, etc. Outra vez, tudo bem? Mas aquele barco é antigo, é mais bonito. Pois é, mas são os mais modernos. Pois é, é mais antigo, é mais bonito, mas pronto, tem outras. Tem outras com a maré não. Tem outros problemas, pois é, a maré também está aqui um bocadinho. Acho que tem que ser com a maré mais baixa, porque eu estava vindo aos 8. Ah, se a maré mais baixa? A maré estava aqui alta. Tem mais mergulhadores. Está ali o barco. Devem. Estão a rebocá-lo para o outro longe. Agora devem fazer transfega, com certeza. Oi? Estão dura, mano. Ok. Hair rats! Flying rats! Sorry boys, what happened to you? Spoiled party!
spoiled the whole thing. Então, Lucilio, o que é que está a achar aqui da nossa viagem? Era capaz de morar aqui. Era capaz de morar aqui? Era. Oi, contente. E o Kevin? Igualmente. Mas vai morar aqui? Era para ir para a escola, não é? Sem internet? Sim, comprávamos um avião. Sem internet? Pois é, a internet tem que ser um bocadinho fraca, não é? Deve ser internet rápida. Pois a internet é complicado, não é? Jogar offline. Tinhas que ao continente descarregar as aplicações. Por isso que existem os satélites. Pois, internet satélite. Bem visto, bem visto. Para os solares. E assim com a ermita, olha, aí vem o nosso barcão. Aí vem o nosso. Aí vem o nosso barco. É este aqui. Este catamarã. Branco é um bocado, de coisa. Aquele senhor Alan Dantecão disse mesmo branquinho, agora os outros estão aí fora. Os outros estão mais coisas. Não, não. Então, Silêncio, agora é salto. Tem que ir, olha, não. É salto, é. Está dando um bocado nos coisas. Olha, está aí. Vamos fazer para saber. Okay. So what?
Hello everyone, welcome back to the Beach Coast. We're now going to do a small tour here on the south side. We're now passing the lighthouse. It's one of the oldest in our country. And in front of it, the rock that we call the boat of the Marine Bros. Bonjour à tout le monde et bienvenue des touristes ici à la côte de Beach. On va faire un tour sur le côté sud du Cap. On est passé de face, un des plus anciens de notre pays. Il y a un rideau aussi qu'on appelle le bateau des corps romains. Buenas tardes a todos, bienvenidos de regreso aquí a Costa do Benicio. Hacemos ahora una pequeña visita guiada aquí en el lugar del sur para que conocéis los puntos de mayor interés. Acabamos de pasar por uno de los más antiguos de nuestro país y adelante el grupo Sierra que nosotros llamamos la barca dos Cormoran. Que é um ponto pico, que significa que é uma referência eterna para o Cio e a navegação. Esta casa está assinalada nas cartas náuticas e por este motivo não pode alterar nem sua forma nem sua cor. So we're now passing the Red House, and this is a special house here in Venetian. It's a reference from shore without the navigators, and it is marked on the nautical charts, and for this reason, this house cannot change its shape or its color. Et dans la maison rouge qu'on est en train de passer, cette maison spéciale ici. Elle est en référence pour aider les navigateurs et comme ça, cette maison ne peut pas changer sa forme ou sa couleur. Et donc, la casita roja que estamos pasando est une casa spéciale ici en Venise. Elle est une référence pour aussi la navigation et comme tal, cette casa ne peut ni cambiar ni sa forme ni sa couleur. Fazer um dia de praia daqueles dias mais ventosos. O Tornal Pessing é um bom príncipe, ali só o curtinho da areia, beaches New South, sheltered from the north winds and allows you to have a beach day on those windy days. E la plage qu'on est en train de passer, on appelle curtinho da areia. Cette plage, ela é a plagée do Vendôme, e como sabe, vous pouvez faire um jour de plage, um jour que le vent é plus fort. E então, a pequena praia era o portinho de areia, que é virada azul, protegida assim dos ventos de norte, e permite fazer um dia de praia em dias mais ventosos. É verdade, estamos agora ali no edifício de Torre Branca e Amarela, com muitas janelinhas. Trata-se de um forte do Benicio. Ele foi aqui construído para a defesa militar da nossa província. Durante os anos 50, sob a ditadura de Salazar aqui em Portugal, funcionou como uma prisão política. Se ainda hoje estivesse a funcionar, estava cheia de clientes. So now passing a white and yellow building here on our left, that is the British Fort. It was built here for military defense of our peninsula, and during the 1950s under the dictatorship of Salazar here in Portugal, it was a political prison. It still would be working, it would be full of lights. E no patrimônio bronze, no chão, que é o nome da Francesa, da Fortaleza de Pedis, ele é construído em 5. Agora aqui é a nossa proa, a nossa frente. Temos a praia de Super Budos, ela é muito conhecida por ser aqui que se passa bem nada, terminando o Mundial de Santos, que é o Super Budos, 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 e adelante de nós temos a praia que nós sempre chamamos de Super Budos, que é muito conhecida por ser a que se faz na etapa do campeonato de final da Thank you.
Então agora à medida que entramos aqui no Comboio do Porto, por isso nós vamos terminando aqui o nosso passeio. Em nome de toda a tripulação, que por além de tudo, esperamos que tenham gostado da visita. Gratos pela vossa preferência e esperamos também voltar a vê-los em breve. So we're now about to finish our trip as we go back into Peniche Harbour. On behalf of all the crew from Berlinga Tour, we hope that you have enjoyed the trip. And thank you for your preference, and we hope to see you again soon. E on our band of the ensino outra voyage, em nome de equipagens e de Berlinga Tour, on a remercie pour votre visite, on espère que vous êtes bien aimé, et à la prochaine. E então estamos terminando aqui nossa viagem, em nome de toda a tripulação aqui de Berlinga Tour. Esperamos que tenham gostado da visita. Gratos por sua preferência. Esperamos voltar a vê-los em breve. Muito obrigado a todos. Thank you very much. Yeah. Merci a todo mundo. Muitas graças. Até a próxima. Da Serra de Nevada por Londres.
por Gibraltar, aqui na Ilha Terceira, nas Berlengas.